Índia, a terra do tigre de Bengala. O tigre de Bengala vive principalmente em florestas da Índia, mas também em algumas regiões do Nepal e do Butão. O tigre de Bengala pode chegar a medir de 2,60 m até 3,10 m de comprimento. E seu peso vai de 180 kg a 260 kg. O tigre é considerado o rei dos animais da Ásia. Por se camuflar muito bem, o tigre é considerado como um caçador invisível. É isso aí, galera. Deixa seu like, dá essa moral e se inscreva no canal.